adotar esse cachorro? Vamos! Eu achei ele a minha cara. Nossa, ele é bizarramente parecido com você. Moça, vamos ficar com ele. Eu finalmente vou ser adotado. Ué, onde eu tô? Seja bem-vindo ao seu treinamento de como ser um cachorro. Você sabe que cachorros gostam de morder, certo? Sim, eu adoro morder. Se o seu dono for até um pet shop e comprar um brinquedo muito caro pra você morder, o que você faz? Eu mordo o brinquedinho. Não, errado! Você não morde o brinquedinho. Então eu mordo o quê, minha filha? O chinelo do seu dono, até ele ficar todo destruído. Por que o chinelo? Olha isso, fala se não dá vontade de morder. Agora eu tô com vontade de morder chinelo. Mas espera, o meu dono não vai ficar bravo? Você é um cachorrinho fofo. É impossível ele ficar bravo com você por muito tempo.